galera eu realmente achei um dos jogos mais duvidosos do Roblox que sim nele o que você precisa fazer é basicamente cagar é literalmente isso cara você clica aqui em pop e de repente aparece isso daqui aqui no sexto cara é um negócio realmente bizarro e sim galera isso daqui serve para crachar o pc de qualquer pessoa é um negócio extremamente bizarro tá eu vou estar tá mostrando aqui para vocês esse jogo melhor olha isso aqui cara olha isso aqui Começou a lagar meu computador. Eu não sei o porquê, mas começou a lagar do nada. O jogo, ele tem muito coisa para você comprar de Game Pass. Temos também o shopping pra gente mudar a cor, sei lá, né, do nosso vou falar, sei lá como é que eu vou chamar isso aqui. Desse negócio aqui, galera. Dá pra gente até mudar de cor, velho. Mas o que eu quero mostrar para vocês é os negócios. Parece que a gente tem um tal do Explosion, sim, exatamente. Explosion que parece que é alguma coisa que explode. Rainbow Key, né, a gente tem um coloridão. O um Gigante, o um Massive. Então eu vou eu tô testando todos eles aqui no vídeo hoje. Vamos ver como é que é esse jogo. Eu acho que se eu clicar em remove pops, é, eu consigo remover, cara. É, eu acho que não dá para destruir tanto o PC assim, cara. Eu não sei porque que eu tô olhando para lá, mas vamos aqui, galera. Vamos começar, ó. O jogo funciona basicamente de eu ficar segurando aqui, né? Eu tô de autoclick, é óbvio, né? Quem não é louco de jogar isso aqui sem autoclick é maluco, tá? Mas eu basicamente tô de autoclick e sim. Isso daqui, vocês podem ver que tá caindo muito ali e a cada vez que eu faço mais, eu vou ganhando mais e mais dinheiro, né? É um jogo bem Gente, isso aqui, eu não sei quem que teve a ideia de criar esse jogo É um simulator bem horrível, cara Temos Admin, que eu acho que eu não vou comprar por agora, né Quem sabe em breve eu não compre Sei lá se eu vou comprar esse negócio aqui Enfim, cara Mano, tá lagando meu computador isso aqui, velho Temos aqui o Shop Não sei porque que tem Shop Mano, tem Missão Mentira que tem Missão esse jogo, galera Não, eu não acredito nisso eu não acredito numa coisa dessa nem ferrando, cara Que tem missão aqui dentro, calma lá, eu vou entrar aqui dentro uh, viu o shop? Tá, esse aqui Eu consigo abrir ali, e esse outro aqui É shop, não funciona Cara, não funciona, o jogo já parou de funcionar Olha isso aqui, velho, o tempo que eu joguei Foi 3 minutos, bem, mais bem bizarro Mesmo, cara, deixa eu fechar isso aqui Tem um cara pescando aqui, tá, olha só Ele tá pescando aqui, mano, tá lagando muito Esse meu Roblox, cara, eu não sei se no vídeo Vai estar tá parecendo que tá lagando, mas sim Galera, esse jogo aqui, ele destrói O seu computador tranquilamente Tranquilo, e o mais bizarro é que tem Gente jogando esse negócio aqui, cara Aqui, isso aqui tá significando que tem Muito, tá? Ok, velho, deixa eu subir aqui em cima Que eu acho que tem alguns ela ali em cima Cara, vamos ver se tem alguns Ruela aqui, cara Ó, oh, nós temos dois aqui, ó, temos uma Skin Troll e temos Sei lá quem que é esse cara, velho Enfim, o que eu vou fazer agora, é óbvio Mano, isso aqui tá caindo lento, velho, os cara tá crashando o servidor, eu vou tá removendo Os Poop, né? é óbvio, né, que eu vou estar tá removendo Eu vou clicar o primeiro de todos Em Rainbow Poop, vamos clicar clicar aqui em Rainbow. vamos estar tá comprando 39 Robux, até que é bem barato. Tá? Comprei e agora, como é que funciona? Será que eu clicar aqui ou eu clicar aqui? Ah, legal, olha lá. Ah, eu desbloqueei. É tipo como se fosse uma Game Pass, cara. Legal, cara. Legal, é como se fosse uma Game Pass. Minha mano, minha Game Pass, o que, que é Game Pass, Mr. Roy? Enfim, minha câmera tá tampando, mas tem um botão aqui chamado Explosion. Sim, exatamente. Explosão. É óbvio que a gente vai tá comprando também, tá? Eu só tava esperando encher mais um pouquinho aqui, ó. Já que encheu um pouquinho, cara, vamos tá dando explosion aqui. Meu Deus do céu, cara, só funciona uma vez o negócio e todo mundo saiu voando, cara. Meu. Deus do céu. Mano, o cara que tava aqui do meu lado, os dois caras saiu voando, decolaram, velho. Que negócio estranho, galera. Tá, Explosion é tipo um developer product, a gente tem que comprar de novo. Olha só, o cara até tá falando aqui no chat, eu não sei o que ele falou, cara. Ele mandou uma pessoinha aqui, olha lá, os cara tudo morto, ele voltando pra cá, cara. Muito Mas muito engraçado mesmo, galera. Bom, agora eu vou fazer o enorme. Meu Deus do céu, custa mais 10 Robux. Ele custa 49 Robux. Vamos ver como é que vai ser ele, ó. Comprei aqui e, tá, vou clicar. Uh... Ah, ele é infinito também, cara. Legal, legal. Ele também é infinito. E olha só, é gigante aquele ali, cara. E temos também. O Massive. Nossa, o Massive custa 100 Robux, cara. Já é um pouco mais caro. Eu vou tá comprando. Vamos ver como é que é o Massive aqui, cara. Olha só. Uh, tá, eu já tenho esse item. Eu sei que eu já tenho, cara. Ó, vamos ver. Meu Deus do céu, cara. Eu acho que eu sou esse daqui que tá fazendo esse daí gigante, cara. Mano, já era, galera. Crashei o servidor. Crashou o servidor. Acabou, velho. Agora, galera, eu vou matar. Mano, eu vou, vou. Agora todo mundo vai de ralo de novo, ó. Fica vendo. 3, 2, 1. Vai, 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 vai. Explosion, vai. Eu vou usar, eu vou usar, hein, galera. Toma! Meu Deus do céu, acho que eu Ai, meu Deus do céu! Mano, ninguém foi, ninguém voou Por que, que vocês não voaram, cara? Vocês tem que voar, cara Mentira que ninguém voou, pô Mas olha isso aqui, galera Olha lá, tá chovendo Meu Deus do céu, Não vou nem falar aqui que tá chovendo Mas, meu amigo É um jogo até que bem interessante Você que tem Robux infinito aí Gosta de gastar Robux Acho que é uma boa opção você gastar aqui, cara Porque é bem engraçado Ah, eu tenho Robux Eu tenho um Robux Por favor, alguém que? que que esse cara tá falando, cara? Mano, eu caí no servidor só de gringa aqui É impressionante, né, cara? Bom temos aqui meme SFX, que bem provavelmente é a música desse jogo. Deixa eu aumentar o som aqui, cara, ó. Mano, tem uma musiquinha tocando. É por isso que eu não gosto de deixar esse jogo com coisa, tá? Porque eu esqueço de tirar a música. Então me desculpem se vocês não ouviram nada. Mas eu vou tá dando outra explosion, tá? Eu vou comprar a explosion aqui, ó. Comprei. Beleza, olha aqui, ó. Vou comprar outra. Beleza, comprei aqui já. E agora eu vou estar tá enchendo de novo aqui. Meu Deus do céu, já foi o um negócio. Eu vou ir lá. Meu Deus do céu, velho. Agora eu é que sofri com a minha própria explosão. Olha só que legal. O mais legal de tudo, galera, é que teve um cara que ele pulou bem na hora que aconteceu a explosão, foi um negócio realmente de louco, eu tenho, mano, eu tô curioso para saber o que aconteceu com aquele cara, acho que ele tá voando até agora, sei lá para onde, ah não, ele tá ali, ó, mentira que ele tá ali, cara, enfim temos também aqui o VIP, eu não sei o que que o VIP faz, eu tenho até medo de comprar VIP nesse tipo de jogo, eu não sei porque que eu iria comprar VIP num jogo desse, né, mas ok, deixa eu subir aqui agora, beleza, eu subi aqui, acho que dá pra gente pular lá embaixo, tá, vou remover aqui mais um pouquinho, ó, pronto, agora sim, cara agora sim eu tô rodando lisinho de de novo, olha só, temos uma dica aqui, cara. Você uh, tem quatro developers, tá? Ah, beleza, dica. Por que que eu tenho que achar os quatro developers? Um tá aqui, beleza. Um eu já achei que tá aqui, o outro tá ali pescando, beleza. E os dois ali tá no shopping, pronto, mano. Achei os quatro facinho, velho. É easy demais, cara. Enfim, eu vou tá removendo esses, esses Negócio aqui, os pup aqui, velho. Eu vou chamar de poop. Enfim, achei outra ali, beleza. Vou fazer esse parkourzinho aqui, né? Pra mostrar pra vocês onde é que tá os quatro developers, tá? Parece que eu já achei três, só falta mais um, cara. Será que realmente ganha uma bad ou ganha alguma coisa fazendo isso? Ou é só perca de tempo mesmo? É só uma brincadeira que existe dentro do game, cara? Eu, sinceramente, espero realmente ganhar uma bad por estar tá fazendo tudo isso, cara. Senão, isso aqui vai ser bem mais bem à toa mesmo, tá? Cara, também tem esse Admin Commons, eu tô com muita vontade de comprar, mas eu tô com medo se isso daqui só me dar fly, cara. Eu não sei, custa 500 Robux, cara. eles não iam dar admin pra um cara que ia pagar 500 Robux, tá? Isso daí é bem, mais bem óbvio. Eu tenho até medo. O que, que pode acontecer se eu comprar esse admin, cara? Temos também autoclicker. Eu não sei quem que compra autoclicker nesse jogo, tá? Temos também o vezes 2 poop aqui. E o vezes 2 coin, tá? O coin até que é interessante. Mas você pode vir aqui e já comprar diretamente, direto. ó Deixa eu ver quantos robux custa o vezes 2 coin: 749. Então você vem aqui, ó. Compra 50k de coins. Logo por 200 robux sai bem mais barato. E você consegue comprar vários e vários poop. Eu não consigo comprar nenhum porque, né? Aqui o negócio tá on fire, hein, galera. Enfim, ó. Olha só isso aqui, mano. Com 6 mil, 12 mil, cara. Com 50 mil aqui você faz a festa, cara. É um negócio realmente bizarro. Ou então você só compra o Rainbow Poop, cara, que é também infinito e é bem mais bonito que todos que estão na loja e custa só 39 Robux. Então, sei lá. Acho que o jogo sai perdendo demais nesse vezes 2 Coin e vezes 2 Poop, até que pode ser interessante. Porém, existe autoclick então não faz nenhum sentido você comprar aquilo ali, cara. Deixa eu remover de novo tudo aqui, cara. Porque, pelo amor de Deus. Olha isso aqui, galera. Tá lagando, velho. Tá um negócio realmente muito mais muito de louco. Velho, se você quer largar o PC dos seus amigos, cara, chama eles para esse jogo e não ensina sobre esse botão aqui, tá? Porque se você não ensinar, é GG, bem provável que ele vai ficar Totalmente lagado, beleza? Mas enfim, né, galera? No entanto, o vídeo vai ficando por aqui, beleza, cara? Basicamente, eu queria realmente mostrar esse jogo pra vocês. Porque sim, é um jogo que dá pra crachar computador tranquilamente. Principalmente se for fraco, celular também funciona. Acho que qualquer aparelho aqui vai tá funcionando. Então, velho, tenta chamar seus amigos pra esse jogo. E sei lá, tenta crachar o computador deles e não explica sobre esse botão, velho. Ou sei lá, vê até quando vocês aguentam. Por exemplo, vocês aguentam até o vermelho, até o laranja. Eu, por exemplo, já começo a sofrer bastante ali no perto do vermelho. Cara, eu não Negócio realmente de louco, tá? É um negócio de louco esse jogo, velho. Tá aí um jogo que eu achei muito estranho. Eu decidi trazer aqui no canal. Muito obrigado a você que me assistiu até aqui. Até o um próximo vídeo. Valeu, falou, fui e tchau!